nas estradas tem como motivo a perda de direção dos motoristas que circulam. Eu já ouvi várias descrições de um acidente em que os participantes afirmam ter perdido a direção e a partir daquele momento não conseguiram mais controlar aquele carro, aquele veículo. Na verdade, são muitos os motivos que levam uma pessoa a perder a direção, a sair da pista. Esta expressão não está ligada apenas ao contexto de dirigir um veículo. Ela acontece com muita frequência na vida de quem está simplesmente caminhando na vida, vivendo a vida. Veja o que tem acontecido em muitos lares. Quantos maridos e esposas têm perdido a direção da casa, a direção do casamento, a direção da própria vida? O casal está caminhando tranquilamente e de repente há uma derrapagem. É interessante, né? Nós usamos esta expressão para as nossas falhas. Paz, eu dei uma derrapada. Eu dei uma derrapada lá no trabalho, eu dei uma derrapada no casamento. Eu saí da pista, eu escorreguei, eu desviei. Eu perdi a direção. O carro familiar sai da estrada provocando, machucando todos os que estavam fazendo uma viagem até então tranquila, até então pacífica. Como nós descrevemos os acidentes, de repente, não é? Quantas vezes as nossas emoções nos jogam para fora da pista? Quantas vezes as nossas emoções nos jogam para fora da estrada? Não é difícil perder o controle da situação. E na tentativa de recolocar a vida, eu diria, nos eixos, tomamos decisões ainda mais prejudiciais. A verdade é que somos governados por um motorista que não conhece bem a estrada que trafega. E quando você caminha por uma estrada desconhecida, você precisa fazer o quê? Redobrar a atenção. Mas há um elemento que sempre está presente nas horas mais complicadas da nossa vida. E esse elemento chama-se imprudência. O que é uma pessoa imprudente? O que é um cristão imprudente? É a pessoa que age sem pensar. É a pessoa que age sem refletir. É uma pessoa que arrisca a sua segurança apenas para provar que pode, que está certa, que tem o controle em suas mãos. É a pessoa que avança, que corre sem dar atenção às regras, às leis que dão segurança àqueles que caminham. Eu gostaria muito de estar fora da lista dos motoristas de veículos imprudentes, mas a minha lista de imprudência no trânsito, ela é longa, ela é grande. Eu estou aqui inteiro, sem faltar pedaço, porque tenho dado trabalho muito ao meu anjo da guarda. Período que pastor Josué estava aqui conosco ainda, está pastoreando agora em
senador Camará, ele trabalhou no Detran um período e ele levantou a minha ficha de multas. E ele disse para mim: bispo, só um milagre para o senhor não perder a sua carteira. É verdade que eu não era o culpado de todas as multas, é que naquele período eu tinha mais de um veículo no meu nome, né? Aí eu passei a ser esperto e não ter mais veículo nenhum no meu nome. Todos os meus veículos, o meu carro, eu botei no nome da Cate. E aí, quando eu peço a chave do carro a ela, eu digo para ela: me dá a chave do meu carro que você pensa que é seu. Mas o Josué disse: bispo, só um milagre. Vai sair uma lista aí de... vão confiscar 10 mil carteiras de habilitação. E o milagre aconteceu. Saiu a lista e o meu nome não estava nela. Mas Deus é bom, Deus é maravilhoso, mas eu não tive nem coragem de pedir a Deus para me livrar desses pecados. Porque a alma que pecar, essa morrerá. A gente tem que ter força para enfrentar as dificuldades. Esse seria um grande embaraço para mim. Mas não é assim. Quem aqui já não foi imprudente no trânsito? Tem um irmão aqui que está me olhando. Uma vez eu vim sábado à noite aqui em Caxias, e eu disse ali na 25 de agosto, tentei entrar na frente de um carro, ele vinha trazendo a filha dele aqui para a juventude, e eu emparelhei com ele, e ele me olhou, ele estava num carro maior do que o meu, ele não me viu, e ele falou assim: sabe aquele negócio? Não vai passar na minha frente. Você nunca fez isso, né, irmão? Você nunca fez isso. Você sempre deu a vez, você sempre foi paciente, você sempre deu a preferência, mas ele foi num... E chegamos juntos na igreja, eu falei: poxa, irmão, pensei que você ia me matar, você ia me tirar da pista. Ah, era o bispo. Brincadeiras à parte, a imprudência tem provocado muitas baixas, quase em quase todos os setores da vida. Tem gente, como o programa de televisão, de reportagem, passou essa semana, está endividado por imprudência. Está devendo o que não tem como pagar por imprudência. Tem gente aí fazendo fisioterapia em acidente, sem a perna, sem membro, sem braço, por imprudência. Minha pergunta é: por que uma pessoa se endivida? Pela imprudência, pela falta de cuidado com a administração dos seus bens. Sentimento, emoção não faz o dinheiro multiplicar. Não, vai dar sim, aleluia. Deus vai me abençoar, é? E aí, nós chegamos aí no... estamos quase chegando no título da nossa mensagem. Quem é este motorista imprudente que tantos desastres tem provocado na nossa vida? Quem é esse motorista imprudente? Ele se chama homem exterior. É o homem exterior. A Bíblia divide o homem ou a pessoa humana em dois lados, em dois mundos. O primeiro é o homem interior. O homem exterior. Primeiro é o homem exterior. E o outro, obviamente, é o homem interior. O exterior é o mundo que nos envolve, é o mundo que nós podemos ver. O outro é o homem interior, é o mundo que aquele mundo que eu diria assim que só Deus conhece, não é? Nem muitas das vezes nós mesmos conhecemos esse nosso mundo interior.
O apóstolo Paulo escreveu em 2 Coríntios 4,16: por isso não desanimamos, embora exteriormente estejamos desgastar-nos, interiormente estamos sendo renovados dia após dia. Nesse texto, o apóstolo Paulo dá um vislumbre, né, do exterior e do interior. Mas o que é esse homem exterior? O homem exterior é o que governa a maioria dos nossos atos, a maioria das nossas ações. Ele é formado pela nossa vontade, ele é formado pelas nossas emoções, pelos nossos sentimentos. Você já procurou entender por que uma pessoa que sempre viveu uma vida normal, aos padrões, de repente passa para um lado escuro, de repente passa para um lado difícil, complicado? Veja a vida do apóstolo Paulo, por exemplo. Eu penso que o apóstolo Paulo, como muitas pessoas, ele sempre desejou fazer o melhor, desde os primeiros anos da sua vida. Ele estudou, ele preparou-se para cumprir uma missão que ele acreditava ser certa, a missão mais importante da sua vida: defender os seus princípios religiosos, defender os seus princípios morais, defender os seus princípios éticos. Mas de repente as suas boas intenções foram mudadas. Ele se transformou num homem amargo. Ele se transformou num homem algoz, num homem insensível. O que que aconteceu com o então chamado Saulo de Tarso? Ele se deixou governar pelo homem exterior. Ele se deixou dirigir pelo homem exterior. Para que você entenda o que é esse homem exterior, pense numa semente. A semente é composta de uma parte exterior e de uma parte interior. A parte exterior é o invólucro, a caixa que abriga a parte mais importante da semente. A parte mais importante da semente não é a sua casca, não é a sua embalagem, não é o seu invólucro, é o seu interior. Então, para que os frutos de uma semente apareçam, é preciso que a parte que está confinada dentro da semente, ela seja liberada. Enquanto permanecer presa, esta parte da semente não tem muito valor, ou melhor dizendo, não consegue produzir, não consegue multiplicar-se. Eu estava em Manaus, e esse final de semana que passou, e sábado pela manhã, eu reuni lá um grupo de pastores e obreiros, e à noite tinha um culto de missões lá na igreja do pastor Mário, que eu só assisti. Quem ministrou a palavra de Deus foi um cacique, Ticuna, que é pastor. Ele lá estava falando em cima do livro de Isaías, uma palavra boa. Ele, o português dele é um pouquinho de dificuldade. Ele fez até um comentário interessante, um homem de Deus. Ele disse: Eu disse para Deus que eu não sei falar português, que eu sou que nem o Moisés, que eu tenho dificuldade, mas Deus falou que era para eu pregar. Cantou uma música em ticunanês, não sei se é essa a língua deles, língua dos ticunas, não é essa a língua dela, é uma brincadeira. Mas ele lá na sua pregação, ele citou a seringa, que é a mesma árvore que nós conhecemos como seringueira. Os ticunas chamam não de seringueira, mas de seringa. Então ele estava contando, achei muito interessante,
que quando você está perto onde tem seringueira, ele disse que a casca do fruto da seringueira, ela estoura antes da semente cair. Quando a semente da seringa ou da seringueira cai, ela já cai sem a casca. Então ele disse, você pode escutar ela fazer um tleque, ela romper. E eu achei muito interessante, ele disse, é como se ela explodisse. Ele disse, e a semente da seringueira, ela não cai ao redor. Né? Se você for num pé de laranja, você vai ver que todo o fruto que cai, fica ali no chão. Se você for numa jaqueira, o fruto cai ao redor do tronco, né? Toda árvore, o fruto cai ali. Ele diz que a seringueira não, quando a seringa ou a seringueira, quando o fruto estoura, que ele é lançado. Só cai ao redor as cascas daquele fruto. Então, à medida que ele vai abrindo, que ele está pronto para ser semeado, que ele cai assim, em várias direções, né? O fruto da seringa. Ele estava falando do evangelho, da pregação do evangelho, de nós lançarmos esta semente. Era um culto de missões, né? Estava falando de lançarmos a semente mais para longe um pouquinho, né? Mais adiante. Eu achei isso interessante. Então, quero, só citei a guisa de ilustração para você. Mas você já viveu momentos, acredito que sim, em que desejou fazer algo bom e não conseguiu? Então, a pergunta é por quê? É porque o seu espírito que está dentro desta casca que se chama homem exterior, interior, exterior, não tem como sair. O homem interior não tem como sair porque ainda está preso dentro desta casca homem exterior. É por isso que enfrentamos tantas dificuldades, tantos conflitos nesta nossa caminhada. Entendemos, desejamos amar, mas é impossível. Há muita gente que diz assim, é impossível amar. Não, você é impossível. Pode amar, se é porque o senhor não conhece minha sogra. É porque o senhor não conhece fulano, você não conhece o meu patrão, é impossível. Tem pessoas que é impossível a gente conseguir amar. Queremos perdoar, entendemos que é a vontade de Deus, que precisamos perdoar, mas nós acabamos condenando, acabamos criticando, acabamos falando mal. Queremos adorar a Deus como Deus quer ser adorado, em espírito e em verdade, não sabemos como fazer isso. Tudo porque esta casca, o homem exterior, é resistente demais e nos impede de agir conforme a vontade de Deus. Ela não deixa o homem interior se expressar. Ela não deixa o homem interior se manifestar. É por isso que muitas vezes uma pessoa que está na igreja, que é crente, perde a direção. Desvia-se do caminho. O homem exterior toma o volante nas mãos e não deixa o homem interior, que o homem interior interfira na escolha do caminho. O nosso grande adversário não é apenas o diabo. A Bíblia diz, cremos na Bíblia, sabemos que ele é perigoso, sabemos que ele é astuto, como diz o outro, sabemos que ele é matreiro, mas sabemos também que o diabo é um inimigo já derrotado. Fala para o irmão de lado, o diabo já foi derrotado, querido. Vamos comer e beber, vamos celebrar a vitória de Cristo na cruz sobre a morte, sobre o pecado, sobre o diabo.
Nosso adversário é o nosso homem exterior. E se esse homem não for quebrantado, ele irá provocar muitos desastres, tanto na vida pessoal, como na vida de todos que caminham ao nosso lado, tal qual um acidente de trânsito, né? Deus que me perdoe, às vezes o cara bebe, faz tanta miséria, dirige. Deus que me perdoe, mas eu só eu que penso essa miséria. O cara bebeu, bateu em 20 carros, morreu só ele. Graças a Deus que morreu só ele. A gente quase fala assim, ele merecia, né? Na maioria das vezes, a pessoa que comete isso, como é que é? Ele está bêbado, ele bate não sei quantos carros e ele não sofre um arranhão. Atropela um monte de gente, machuca um monte de gente, fere um monte de gente, mas ele mesmo não se machuca. Mas esse homem exterior não quebrantado provoca muitos desastres na vida pessoal, como na vida de todos que caminham com ele. O apóstolo Paulo, escrevendo à igreja da Galácia, ou melhor dizendo, no livro de Gálatas, afirmou, Gálatas 5,16, por isso digo, vivam pelo Espírito, e de modo nenhum satisfarão os desejos da carne. Na versão Almeida está, andai no Espírito e jamais satisfareis os desejos da carne. Mesmo que a pessoa tenha um chamado para servir a Deus, para ser um cristão fiel, ele enfrenta a resistência do homem exterior. Faz o que não quer fazer. Pensa, é só descuidar, é só deixar de cumprir a ordem bíblica de orar e vigiar. Pensa o que não quer pensar. Caminha por um caminho que não deseja caminhar. Então, Jesus, nesses dois versículos aí, 24 e 25, apontou o caminho para rompermos com a casca que aprisiona o nosso espírito. Então, versículo 24 e 25, digo-lhes que verdadeiramente que se o grão de trigo não cair na terra e não morrer, continuará ele só. Mas se morrer, dará muito fruto. Aquele que ama a sua vida a perderá, ao passo que aquele que odeia a sua vida neste mundo a conservará para a vida eterna. Presta atenção aqui no seu pastor. É importante entender o que Jesus disse. Ele fala da necessidade da semente morrer para que ela possa produzir muitos frutos. Então, a produção está na dependência da quebra da casca da semente. Agora, me ouça com um pouquinho mais de atenção ainda. Jesus não está ensinando uma prática que eu diria parece ilógica, ou carnal. Afinal, ninguém odeia a sua própria vida. Pois se eu odiar a minha vida, seguindo uma lógica de Jesus, eu terei que odiar a todos que convivem comigo. E geralmente, quem odeia de fato a sua vida, odeia a vida dos outros ao seu redor. Pois se eu odiar a minha vida, terei que odiar a do próximo. Pois Jesus disse que eu devo amar os meus inimigos, amar o próximo, independente de amigo ou não amigo, como eu me amo. Que eu devo amar o outro assim como eu amo a mim mesmo. Mas aqui, Jesus está dizendo aquele que não odiar a sua vida. Se eu me odeio, vou também odiar os outros. Ele,
Ele está falando aqui desse homem exterior. Ele está falando aqui das nossas emoções. Temos que fazer morrer os nossos pensamentos errados, produzidos pelo homem exterior. Você sabe, já foi dito N vezes aqui, uma pastora mundialmente conhecida escreveu um livro, O Campo da Batalha é a Mente. O campo da nossa batalha é a mente. O campo da batalha é a mente. Eu não consigo sair desse campo de batalha. Eu estou todos os dias nesse campo de batalha, pelejando, lutando, pondo a minha cabeça em ordem, pondo as minhas emoções em ordem, pondo os meus sentimentos em ordem, pondo os meus pensamentos em ordem. Para quê? Para eu não perder a direção. Por quê? Porque é tão fácil perder a direção. É só se deixar guiar, governar pelo homem exterior. O problema é que esta mudança na forma de pensar não acontece por um simples ato da nossa vontade. Ela acontece quando a casca que envolve, que esconde, que guarda o espírito é quebrada, é rompida. Se a mulher que entrou na casa de Simão leproso não quebrasse o vaso de alabastro, o que teria acontecido? Se ela não quebrasse, se ela entrasse com o vaso, assistisse e saísse com o vaso na sua mão, com certeza nada de relevante, nada de importante, talvez nem fosse citado na palavra de Deus a sua presença, não fosse citado que ela tinha nas mãos um lindo vaso de alabastro. João capítulo 12, a partir do versículo 1, diz: 6 dias antes da Páscoa, Jesus chegou a Betânia, onde vivia Lázaro, a quem ressuscitara dos mortos. Ali prepararam um jantar para Jesus. Marta servia enquanto Lázaro estava à mesa com ele. Então Maria pegou um frasco de nardo puro, que era um perfume caro, derramou sobre os pés de Jesus e o enxugou com seus cabelos, e a casa encheu-se com a fragrância do perfume. O termo no texto puro refere-se ao nardo. Fala sobre uma vida espiritual sem mistura. Essa referência a que dentro do vaso de alabastro, um tipo de mármore, né? Dentro de do vaso de alabastro tinha um nardo puro. Repito, isso fala de uma vida espiritual sem mistura. Não havia nenhuma mistura naquele nardo. Por isso ele era de alto valor, por isso que ele era um óleo, um perfume caro. E o nardo, e o fato do nardo puro, ser puro, só foi percebido depois que o vaso foi quebrado. Às vezes quando você compra alguma coisa num vaso de vidro, você olha assim, né? Vê umas coisas estranhas, pode ter um. Mas aqui no alabastro, ele tinha que ser quebrado para poder ser percebido, discernido que ele era um nardo puro. Mesmo enxugando com seus cabelos os pés de Jesus, o aroma, o perfume se espalhou por toda a casa. Diz o texto: e a casa encheu-se com a fragrância do perfume. Então, uma pergunta que cabe é: por que muitas casas não se enchem do perfume de Cristo? Por que que muitos dos nossos lares não estão cheios da fragrância do perfume de Cristo? Por que que acontecem coisas dentro dos nossos lares que jamais deveriam acontecer? Porque o vaso não foi quebrado.
porque a casca não rompeu, porque o vaso não foi quebrado. Quando o vaso exterior é quebrado, o espírito é liberado para servir a Deus, fazer a vontade de Deus com alegria. É liberado para adorar a Deus no espírito. O espírito fica livre para cumprir a vontade do Senhor. Hoje, queridos, a preocupação de muitos é mais com o vaso, com o homem exterior, do que com o homem interior. É por isso que vivemos um tempo de desleixo espiritual. Eu ia dizer relaxamento espiritual, mas relaxamento muitas das vezes também é uma coisa boa, necessária. A palavra melhor é desleixo, falta de zelo, de cuidado espiritual com o nosso interior. Qualquer coisa é motivo para nos afastar da comunhão da igreja. Já percebeu? Qualquer coisa. Pastor que ficar correndo, tentando resolver todas essas questões, vai acabar duro, morto, pilhado, estressado, desorientado, sem rumo, sem direção. Qualquer esbarrão nos leva a reclamar, a murmurar. Qualquer derrota nos derrota. Porque crente não é derrotado por derrota. Mesmo quando ele passa por uma derrota, ele sempre sai dela para uma vitória. Não fica na derrota. Qualquer derrota tem derrotado. Tem derrotado no sentido... Quando é que uma derrota te derrota? Você sabe? Quando ela te desanima. Qualquer derrota nos derrota quando ela nos faz desistir. Qualquer derrota nos derrota quando ela se transforma numa derrapagem, quando ela nos tira da pista. Mesmo quando uma derrota nos tirar da pista, se você tem o seu, se você é guiado por esse novo homem em Cristo Jesus, você vai voltar com firmeza para aquela pista e para aquele caminho, para fazer e continuar fazendo a vontade de Deus. Você sabe por que muitos continuam perdendo a direção? Porque continuam agindo como qualquer pessoa. Você não se surpreende, você não é tocado, você não salta aos teus olhos. Quando alguém que se diz cristão age como qualquer pessoa age, age como a pessoa, e quantos de nós até falamos que nós temos um amigo que não é nem cristão, mas que age melhor. Porque não são diferentes das pessoas que vivem sem Deus? A resposta é simples: porque a casca não foi quebrada. A casca não foi quebrada. Consequentemente, se a casca não foi quebrada, o espírito ainda está preso, impedido de se manifestar. Ouça, meus queridos irmãos, o homem exterior é um escravo das suas emoções. O homem exterior é um escravo dos seus sentimentos. O homem exterior é um escravo da sua própria vontade. É por isso que o salmista cantou no Salmo 51, versículo 17: os sacrifícios que agradam a Deus são um espírito quebrantado, um coração quebrantado e contrito, ó Deus, não desprezarás. Você quer viver no espírito? Você quer libertar o seu homem interior
Romanos capítulo 8, versículo 5: quem vive segundo a carne tem a mente voltada para o que a carne deseja. Mas quem vive de acordo com o Espírito tem a mente voltada para o que o Espírito deseja. E Paulo arremata dizendo em Romanos 8, 8: quem é dominado pela carne não pode agradar a Deus. Quem é dominado pelo homem exterior não pode agradar a Deus. Não é que vai ser muito difícil, é que não pode, não pode. Quebre hoje esse vaso em nome de Jesus. Rompa com esta casca que está impedindo você de viver uma vida cheia do Espírito Santo. Deixe que o perfume de Cristo seja sentido em todas as pessoas que convivem com você. Seja um perfume de vida e não um perfume de morte. Faça isso. Entregue-se, né, a uma iniciativa nossa. Sozinhos não podemos quebrar a casca. Mas em muitos casos, como a seringueira, é o interior que estoura a casca. Vem de dentro da semente a força para quebrar a casca. E esta força que vem de mim, de você, se chama colocar a nossa vontade nisso, nosso querer nisso. É o que você quer. De tudo que você sabe, o que você quer? Ah, eu quero a bênção de Deus. Tem muita gente que quer o melhor dos dois mundos. Quer o melhor do mundo humano, do mundo da carne, o melhor do mundo da igreja espiritual, dos crentes. Quer a bênção de Deus sem quebrar a casca. Quer produzir frutos sem mudar de vida. Quer a bênção de Deus, mas continuar deixando o homem exterior governar a sua vida. É por isso que há aquilo que eu já disse para você, eu não vou repetir. É por isso que tanta gente se desvia à toa. Eu costumo dizer, quando há certas situações difíceis de serem tratadas, quando há certos problemas, eu sempre digo assim: fulano vai suportar porque fulano é crente. Fulano vai aguentar. Eu também tenho aguentado tanta coisa. Como que o senhor aguenta? Que eu sou crente. Eu não aguento porque eu sou pastor. Eu não aguento porque eu sou bispo. Eu não aguento porque eu sou não sei o que lá. Eu aguento porque Jesus me salvou. Ele é a minha força. Quem é de Deus vai aguentar. Às vezes, certas crises. Vamos ver, irmão. Vamos ver o que vai sair daí, hein? Vamos ver o que vai sair da sua vida. Sniff. Magoei, não pode falar nada, não pode repreender. Olhe para você. Você ama a repreensão? Ou você abomina a repreensão? Ou você adora só o elogio, o aplauso, a aprovação? Não fez com o que você quer, não concordou com a sua ideia, então você vai para outro lugar. É assim a sua vida. Veja, tem gente que não quer casar porque não quer abrir mão da sua vontade. E faz muito bem não casar desse jeito. Porque casou, dançou. Eu subi aqui e a minha mulher sentou na cadeira que eu costumo sentar, na pontinha. Foi eu subir para cá, ela pluf, pulou para a minha cadeira. Como eu sou um pastor atento e vigilante, quando eu desci para ouvir o coral, eu falei assim: um minutinho que eu subi, você sentou na minha cadeira. E eu perguntei para ela: você está querendo ocupar o meu lugar? Ela passou a mão no meu braço e falou assim: não, estou só querendo todo o seu salário para mim. Não estou querendo.
Maridos, não deixe sua mulher ter muita comunhão com a carne. Isso pode ser uma coisa perigosa para você. Mas às vezes, né, queridão? Às vezes é assim a nossa vida. A gente, como é que é? Como é que está sendo você? Que crente é você? Que cristão é você? Será que passado esse tempo todo você ainda é governado pelo homem exterior? De verdade você ainda não morreu? De verdade você ainda não rompeu essa casca? Né? Você ainda gosta do ditado, ah, não catuca a vara, a onça com a vara curta, porque você ainda é onça. Você ainda não morreu, você ainda não mudou, você ainda não está deixando se governar. Ah, mas eu como que eu quero, mas eu não consigo, pois é. Então, há uma parte que você se quebranta, você se deixa. O barro não fica pulando da mão do oleiro, o barro se deixa amassar. Se deixa tratar, se deixa atrapalhar, trabalhar. Então a casca precisa morrer. A semente precisa morrer. Se ela cair em terra e não morrer, não vai adiantar nada. Vai tudo ser uma perda. E no nosso caso, infelizmente, uma perda eterna. Uma perda eterna. Então, quebrantes. Quebrantes. E deixe-se quebrantar por Deus e pela sua palavra. Por Deus e pela sua palavra. Muitas das vezes nós confundimos. Às vezes a gente pensa que está reagindo aos homens. Não, porque o peso da minha opinião. Não é? Às vezes as pessoas dizem assim, não, eu sou assim mesmo. Eu não sei se você é uma pessoa muito crítica. Todos nós somos críticos. Todos nós temos um senso de crítica. Temos a capacidade de avaliar, de julgar. Mas eu não sei se você é alguém que diz assim, mas eu sou muito crítica. Quando alguém fala para mim assim, não, mas ô pastor, eu sou muito crítico, eu sempre digo assim, então deixe de ser. Eu não digo deixe de ser por minha causa. Deixe de ser por sua própria causa. Porque se você for governado pelo homem exterior, que é muito crítico, você vai acabar sozinho. Você vai acabar amargurado. Você vai acabar de um jeito. Amém. Gosto quando eu prego e você só escuta e não diz amém. Tenho a impressão que a palavra vai entrando bem, vai atingindo aquele ponto que deve atingir. Vamos orar? Baseado nessa palavra, vamos nos inspirar para olhar para nós antes de tomar a ceia. A pergunta simples, e acho também que não precisa de muito tempo para responder, é: quem está governando a sua vida? Quem está dirigindo o carro da sua vida? É o seu homem exterior ou é o seu homem interior? Ore, fale com Deus, abra o seu coração. Se você reconhece a necessidade de quebrar essa casca, peça ajuda de Deus, peça ajuda do Espírito Santo. Meus irmãos que vão servir a ceia, por favor, venham nos ajudar. Os pastores, pastor Alexandre está ausente nesta manhã e vai estar ausente logo mais. Ele está ministrando a palavra de Deus em na nossa igreja em Jardim Anhangá. Peço que você me ajude em oração. Espero em Deus agora no mês de setembro designar o pastor para assumir a igreja em Jardim Anhangá. Enquanto isso não acontece, os nossos pastores aqui estão se revezando para ministrar lá, abençoar, pastorear aquele rebanho. Vamos pedir a Deus, dependemos de Deus para tudo, né? Para que a gente possa acertar, a gente possa fazer a vontade de Deus. Meus irmãos, podem servir, por favor, a igreja, os irmãos. Curva sua cabeça, fecha os olhos.
Fale com Deus. Diga a Deus: Senhor, eu quero, eu preciso. Há coisas que precisam morrer na minha vida e precisam morrer hoje. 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 Hoje é o tempo, hoje é a hora da oportunidade para mim e para você.
teu nome é maravilhoso, conselheiro, Deus forte, Pai da eternidade, príncipe da paz. Vamos nos colocar de pé todos para celebrar a ceia do Senhor. Aleluia. Esse é um momento único na nossa vida, aleluia. Se Deus nos der vida e oportunidade, nós vamos participar de outras Santa Ceia. Mas nós podemos participar desta, nesta manhã. E esta não vai se repetir, aleluia. Daí o privilégio de estarmos à mesa com o Senhor nesta manhã, pedindo que a sua obra em nós seja completa. Vamos agradecer a Deus. Agradeça a Deus por este pão partido. Jesus disse: fazer isto em memória de mim. Então, lembre-se do que a Bíblia diz. Eu não estava lá. A minha memória daquele dia não é uma memória humana, pessoal. É a memória da palavra de Deus. Pelo que a Bíblia diz que aconteceu, como aconteceu. Pai, obrigado, Pai, pelo sacrifício. Jesus se humilhou a si mesmo, assumindo a forma humana. Esteve, habitou entre nós, deu a sua vida na cruz, Pai. E não tem como segurar o pão, o cálice, não lembrar e não pensar no madeiro, na coroa de espinhos, na afronta, na vergonha, na agressão, na blasfêmia, nas lágrimas de sangue no jardim, na agonia, na entrega, na conclusão do seu pedido, da sua oração. Pai, seja feita a tua vontade, Pai. Que ao comer, ao beber, que a nossa vida seja parecida, conformada, nossa atitude, a nossa reação seja a do Senhor. Todos nós somos impelidos a pedir, a clamar, mas que a gente também diga: Senhor, seja feita a tua vontade na minha vida. Mesmo que eu vá perder, mesmo que eu vá sentir, mesmo que eu vá passar por vales escuros, mas eu sei que ainda lá a tua boa mão vai me acompanhar. Senhor, não importa o caminho, ele me conduz em vitória. Obrigado por este pão, obrigado pelo sacrifício. Comemos e bebemos em memória deste ato, desta obra. Na cruz do Calvário e na nossa vida, e na minha vida e na vida do meu irmão. Pai, nós oramos com fé e gratidão. Nós participamos com gratidão e com alegria, Pai. Porque participamos não da derrota, não da morte, mas da vida, da vitória. De Cristo Jesus e da sua igreja, Pai. Obrigado por este pão, em nome de Jesus. Vamos comer do pão todos. Aleluia. Aleluia. Oh, meu Jesus. Oh, meu Jesus amado. Ah, meu Jesus maravilhoso. Eu te adoro. Eu te amo, Pai. Jesus, a palavra de Deus, por semelhante modo, depois de haver ceado, tomou Jesus também o cálice, dizendo: este é o cálice da nova aliança do meu sangue, fazei isto em memória de mim, porque todas as vezes que comerdes o pão e beberdes o cálice, anunciais a morte do Senhor até que ele volte. Até que ele venha, aleluia.
ao participar desta mesa nesta manhã, nós dizemos: Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Maranata, Jesus. Maranata. Que a minha vida, que a vida do meu irmão, que o nosso caminho, que a nossa maneira de viver seja na base do Maranata. Seja na base de uma prontidão para o grande dia. Aleluia. Obrigado por esse cálice, pelo sangue derramado na cruz, derramado na vida daquele que crê, pela perdão, remissão dos pecados. A dívida foi paga. Já nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, pois foi Cristo quem os resgatou, os justificou com o seu próprio sangue. Obrigado, Jesus, por esta verdade eterna, sabida no céu e na terra. Aleluia. Obrigado, Pai, que ao comer do pão e beber do cálice nesta manhã, que toda casca, toda força do homem exterior seja quebrada na vida do teu povo. Que a gente possa viver debaixo da graça e do fluir do teu Santo Espírito, fazendo a vontade de Deus, obedecendo a palavra de Deus. Obrigado, Pai. Em nome de Jesus, vamos beber do cálice todos. Aleluia. Aleluia. Cantar, antes de sairmos, o velho e bom hino chamado Rude Cruz. Aleluia. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até morrer, levante suas mãos. Ela um dia fugiu como em pleno. Sua voz.
Jesus, a vergonha da cruz, quero sempre levar e sofrer. Aleluia! Glória a Deus. Pode sair da sua boca. Ah, porque você vai reencarnar e reencarnar. Você tem que abrir a sua boca e dizer: é a cruz que vai te salvar. A cruz de Cristo Jesus. Ela é a porta, ele é o caminho da salvação. Essa mensagem precisa ser pregada. Loucura para os homens, para o mundo, mas o poder de Deus, o Evangelho de Deus. Leve a sua cruz, leve a sua fé, leve a mensagem, onde quer que você estiver. Amém? Pai, obrigado por esta manhã, esse tempo tão bom que vivemos aqui na tua casa. Que a tua bênção se estenda sobre nós, em cada detalhe deste dia, o evangelismo, a comunhão em família, o culto que vai acontecer logo mais, aquilo que o meu irmão for se envolver, que ele esteja na tua presença, que ele aproveite esse domingo para ter uma extensa comunhão contigo, Pai, com teu Espírito, com a tua palavra. Nos conduz em paz, nos permita, nos traga de volta em segurança este lugar. Pai, obrigado por tudo, nós te agradecemos. No nome de Jesus, os amigos que nos acompanharam através da internet, nós oramos por cada um deles, pedindo que o Senhor os abençoe, os guarde e dê a todos eles oportunidades também de estar na tua casa, estar na tua presença, junto com o teu povo, louvando e servindo a ti. Obrigado, em nome de Jesus, e que todos digam amém. Bom dia para você, vá em paz, bom almoço, coma pouco, o Senhor te guarde. Amém.